Eu sou o Guilherme Weber e quero mandar um abraço a todos os espectadores desse programa incrível, Câmera Mundi. Obrigado por tá recebendo a gente nesse momento tão especial, né? Você está com as peças nessa mostra curitibana. Obrigado. Obrigado vocês. É um prazer estar aqui, é um prazer estar podendo falar com o público e divulgando um pouco do nosso trabalho, né? Sim. Porque não adianta fazer arte para as quatro paredes, a gente precisa de gente. Vem cá. Tá, não é fácil, né? Atuar numa peça, dirigir uma peça. Pô, só a direção você está com duas. Me conte o porquê, como, de onde veio essa maluquice do bem aí. Na verdade, a gente, em outubro do ano passado, a gente estreou os Analfabetos. Uhum. E o Diego Aveleda foi assistir. Ele falou, pô, você não me dirige? Eu falei, dirijo. Só que tem que ser já. Uhum. Em dezembro a gente começou a estudar, janeiro, fevereiro, janeiro... programamos, fizemos uma pré-produção, em fevereiro, março, montamos isso para estrear dia 19, como estreou. Então, uhum. Foi uma ação entre amigos, guerrilha, cooperativado, sem lei de incentivo, mas é que a ideia era mais forte do que a gente. Uhum. Então, a gente é maluco mesmo, a gente vai encavalando um no outro, porque quando a ideia vem, a gente tem que fazer. E como é que foi juntar tudo na mostra, conseguir produzir e colocar dentro do festival? Loucura, né? Mas assim, o fato de ser a mesma companhia com as quatro peças, mais uma peça online e mais uma oficina e mais um debate, como é a gente que controla tudo, então é mais fácil da gente conseguir planejar o que vai acontecer. Ama, nos ama como se fosse... Ai, como é que eu vou te pensar aqui? Ah, como se a gente fosse as poltronas dela. Não, menos ainda. Como se a gente fosse a latrina dela rosada do banheiro dela. Ai, como ela é podre! Ai! Ela ama podridão. Tá. Hoje a gente vai ver Os Analfabetos e As Santas. Bom, Os Analfabetos, ele é um espetáculo escrito pela Paula Goja, uhum. Que é uma atriz carioca que trabalhou comigo com Domingos Oliveira, o período que eu morei lá. E aí ela escreveu esse texto e me chamou para dirigir já lá no Rio de Janeiro. Tá. Em 2019 a gente estreou, final de 2018 a gente estreou, e fez temporadas com o elenco carioca em 2019 até a pandemia. Quando veio a pandemia a gente teve que parar com o espetáculo, cada ator, porque no Rio tem isso, faz tempo, no Rio tem vários atores de outros lugares. Sim. Na pandemia se espalhou, então tinha gente de Roraima, tinha gente de Rondônia, tinha gente do Nordeste... E acabou o elenco se dissipando. E eu acabei voltando para Curitiba, que estava no Rio também. Na pandemia eu fiz esse êxodo ao contrário, né? E voltei de novo aqui para Curitiba. E aí, chegando aqui, encontrei uns amigos das antigas e falei, pô, depois que passou a pandemia, eu achava que o espetáculo ainda tinha muito mais caldo para dar. Falei, vamos fazer. E aí fiz. E aí, como é a minha primeira direção, eu sempre trabalhei como ator há 30 anos... Uhum. O pessoal começou a gostar e começou a chamar. Então teve um ator que é curitibano, que mora no Rio, que eu dirigi a segunda peça, que foi o Gotham City, ainda em 2019, que parou na pandemia. E agora As Santas, que é o terceiro espetáculo adulto que eu já tinha dirigido música, já tinha dirigido espetáculos para criança. Mas adulto, assim, é a primeira vez, é a terceira vez agora que eu estou nessa empreitada. E estou adorando, estou achando o máximo, estou adorando dirigir. É muito legal. E tá, já estreou? Como é que foi? Estreia, o público, a reação? Crítica também é meio chato, né? Mas como é que foi? Me responde. Olha, Os Analfabetos, desde o ano passado, foi um sucesso de público e crítica. A gente fez uma temporada com 13 apresentações, todas lotadas aqui no Mini. Aqui no espaço alternativo, que era a garagem do Teatro Guaíra. Porque a gente não tinha teatro para fazer.
Aí foi tão bem que agora deram o teatrinho pra gente. Vamos ver se a próxima é do Guairinha. E agora, As Santas a gente estreou na terça. Quarta foi o segundo dia. Então estreia e segundo dia são espetáculos à partes, né? Dentro de uma peça de teatro. Porque a estreia, ela é descompensada emocionalmente. Ela é um evento único. É o parto, né? Então, é tudo, a gente, nem ator, nem plateia, tem muita consciência do que está acontecendo ali. O segundo dia dá aquela baixada de energia e é um espetáculo mais arrastado, mais estranho. Dificilmente a gente foge disso. Às vezes foge, mas nas Santas a gente não fugiu. Agora, ontem, que foi o terceiro espetáculo, a gente, para mim, foi a minha estreia. Eu, como diretor, falei, estreamos. Que daí o elenco já está mais relaxado, já entrou a plateia, perdeu o susto, já fez o segundo dia que foi ruim. Então eles chegam no terceiro, cobriu mexido, e aí foi ótimo. Então acho que... Já conhece o espaço. Já conhece o espaço. Então agora acho que As Santas, como todo espetáculo, ele está na fase de ascendência, até chegar num... Porque o espetáculo de teatro, ele nunca está pronto, né? Sim, sim. A gente está sempre elaborando. E a Santas está nesse processo. Já os Analfabetos já estão naquele que a gente fez a temporada, já deu aquela amadurecida, já maturou dentro da cabeça do ator. Então, pá, hoje está divertidíssimo, assim. Eles já estão voando. Ser ou não ser, estar preparada é tudo. Estar atenta. Em todos os momentos, a luta, o que você é com os outros e o que você realmente é. Um sentimento de vertigem. Mostra o Curitibana são três espetáculos presenciais ao vivo, que é As Santas, Os Analfabetos e Cidades Mortas, que não estreou ainda, que está no forno, que é com Mauro Zanatta e a Estela Mares, que também estão no elenco de História de Muitos Amores. A Estela está nos Analfabetos, e eles estão criando em cima da obra do Monteiro Lobato. Vem desde o descobrimento, a corrupção no Brasil desde a época do descobrimento. Enfim, o Mauro é um gênio, a Estela é uma grande atriz. Eu acho que vai ser uma boa surpresa. Eu amanhã vou ver o ensaio deles, depois de estrear hoje. Amanhã que eu vou ver como é que eles estão, porque eles têm 10 dias para estrear e estão no forno ainda. A pandemia acelerou uma coisa que a gente que era do teatro falava nunca. Não cabe teatro na internet. Não cabe. Teatro é uma maneira artesanal. O teatro depende da troca ao vivo do público com a plateia. Mas a pandemia, como isso não existia, o ser humano é altamente adaptável. Então a gente teve que romper esse tabu, esse preconceito, e fazer teatro de uma maneira que fosse ao vivo e ao mesmo tempo transmitido. Então houveram experiências e diversas maneiras diferentes de se fazer isso. Né? A nossa é um tipo de experiência que ficou legal. Mas sim, a gente fez pensando, era teatro, mas pensando em quem está vendo de casa, pela tela. Então ele é um teatro digital, ele vira um híbrido. Ele não é exatamente teatro, mas ele não é cinema. Ele não é youtuber, ele não é novela, ele não é videotape. Ele é um teatro digital. Então foi legal, foi uma experiência divertida. E aí a gente ganhou até o troféu Gralha Azul de melhor espetáculo da pandemia. Exato. A gente vai fazer no mínimo, mas vai ser exibição. A gente vai botar um telão. Então vocês vão assistir no teatro uma peça que foi filmada digitalmente. Cara, imperdível isso, que legal. Então vai ser legal. Uma experiência, nossa, única, é um cine-teatro. Inocente, inocente, sim. E mesmo que ele fosse culpado, eu nunca o abandonarei. Eu carregaria sua cruz. Eu iria passo a passo até a guilhotina. E temos a oficina de atuação. E aí a gente encerra essa mostra com um debate aqui no teatro, com os grupos de teatro, teatro em grupo no Brasil hoje. Então, para a gente falar sobre as companhias como a nossa, que luta para sobreviver, para não só trazer um entretenimento,
que é uma das funções do teatro, mas para também trazer essa pesquisa de linguagem, desenvolvimento, essa vanguarda no que permeia a criação e a linguagem, trazer novas formas e que Curitiba e o Paraná e os atores aqui consigam desenvolver algo que culturalmente fale para o nosso público daqui de hoje e de agora. E que também, falando para o nosso público de agora, a gente fala para o mundo inteiro, né? Com certeza. É uma luta sempre, né? Sempre foi e ainda é, né? Sempre, sempre. Fazer arte no Brasil é... Mas nós estamos numa luta boa. Eu acho que a gente, junto com o sindicato, o Saté de Paraná, junto com os deputados, junto com o poder público, a categoria, desde a volta da pandemia, tem se articulado e temos brigado muito para mostrar e educar a sociedade de que o artista... Primeiro, cada artista no palco tem 5 técnicos, que é o pessoal da graxa, que a gente chama, pelo menos trabalhando por trás, para conseguir iluminar, sonorizar e fazer esse artista estar ali no palco. E nós estamos tentando trazer essa educação que arte e cultura é trabalho, nós somos trabalhadores. Então, assim, porque existe uma cultura social que é terrível, que é ou pede convite, não gosta de pagar. Imagina se a gente chega, ou exige meia entrada. Eu queria eu entrar na padaria e falar, eu quero meio pãozinho, pagar meio pãozinho. O artista não tem isso, mas nós temos que dar isso, e isso pela metade da nossa bilheteria. Ou direitos trabalhistas, contratos, nada disso o artista tem. As pessoas acham que a gente... brinca. E é um trabalho duro, diário. Às vezes a gente passa de 8 horas por dia. Então, fazer arte, o artista brasileiro, mais do que tudo, é um trabalhador brasileiro. E é importante que todo mundo tenha essa consciência. É, quem assiste achar que legal tudo, ver depois de pronto e não sabe a luta que foi para chegar ali. É, o pessoal fala, nossa, eu nunca conseguiria decorar o texto. Eu falo, meu Deus, decorar o texto é o mais fácil. O difícil é você dizer um texto decorado parecendo que é a primeira vez que você está dizendo aquilo. E Adriano, tá teatro? TV não? TV não está com nada agora, só... TV eu fiz agora, eu terminei uma participação nessa novela Fuzuê, que terminou, né? Entrei no final da novela ali, mas por enquanto estou embrenhado aqui ao teatro, essas direções. Mas estou aí, eu... Convidou, estou indo. TV, publicidade, velório, festa de criança. Eu sou um trabalhador, eu quero é trabalhar. Ah, Adriano, ó, já vai começar aqui, tá? Tá. Obrigado mesmo. Obrigado, tá? Vocês. Tá atendendo a gente aqui meia hora antes de começar. Sucesso sempre, você é fantástico. Imagina. Obrigado. Sucesso para vocês também, que esse programa tenha mais longevidade do que já tem, que continue mais vida longa, para que a gente possa levar arte, cultura, entretenimento para as pessoas que estão em casa assistindo. Muito obrigado. Absolutamente.